Que não funciona. Tá, vamos. Boa. Matei, matei, matei. Mais um, mais um, mais um, mais um. Forte, sério. Essa aqui, essa arma é boa. Caramba. Essa arma é muito boa. Tô gostando disso, não. Ô, Afri. Oi? Eu acho que a gente pode ativar um game mode sim, pegar, trocar uma espada. Não. Essa espada nossa tá muito cocô, perto da dona. Seres humanos, aqui quem fala é o Edu Coffee. Hello, people! Aqui é o Afren. Fala aí, galerinha, beleza? Quem tá falando aqui é o Aruan. E galera, a gente tá aqui com mais uma escadona, só que dessa vez a gente tá aqui com os itens mais poderosos do cinema americano de Hollywood. Estamos aqui com os nossos itens de Transformers. Sou um Transformers? Que papo é esse? Porque a cabeça do Edu é um Transformer agora? Afri. Ih, eu acho que bugou. Tira a cabeça agora. Não. Tira a cabeça. Optimus. Eita, caralho. Ih, bichão. Forte. Eu sou muito forte. Eita, caramba. Eita. Aru, vou matar ele, Aru. Ele tá batendo em você. Em mim não, ele. Vou matar você. É ele. É ele. Ele é a força do bem. Ai, a gente somos do mal. Vocês são do mal, dois? Sei lá se ele é. Tô flechado o negócio, gente. Eu tô tentando dar flechar, também não vai. Boa. Aí, boa, boa. Quem que dá flecha? Oh, sai, eu acho que é outro. Eu não peguei da flecha, galera. Eu peguei as flechas pra nada. Eu também. Não. Você pegou pra nada, não, porque não funciona. Tá, vamos. Boa. Matei, matei, matei. Mais um, mais um, mais um, mais um. Forte, sério. Essa aqui, essa arma é boa. Caramba. Essa arma é muito boa. Tô gostando disso, não. Ô, Afri. Oi? Eu acho que a gente pode ativar um game mode sim, pegar, trocar uma espada. Não. Essa espada nossa tá muito cocô, perto da dona. É agora. A minha tá muito boa, deixa a minha aqui. É agora. Aí, ó. Aí, ó. Vamos lá, Arozinho. Não, fica agora. Ui. Vamos, agora. Aí, ó. Agora você vai brigar. Agora você vai brigar. Então deixa eu apertar o Ctrl aqui, já era, ó. Aí, Ctrl, vamos combar agora. Vamos combar. Vai. Vem cá. Tá dando câimbra no meu dedo. Peraí, deixa eu usar o outro dedo agora. Ô, que armadura pelona você tá dando ano, ele morre. Eu sou um gênio. Mano, eu sou imorrível. Isso não vale. Eu sou imorrível, Dudu. Edu, que raiva, mano. A quarta vez que eu tento chegar na merda da Rocky Block pra falar, enquanto vocês estão brigando, eu tô quebrando aqui Block, mas eu não consigo porque eu morro no parkour. Dudu, só que tem um negócio errado, essa armadura aqui do Megatron não funciona as flechas, meu. Então, é isso que eu tô tentando entender, por que não funciona? Então, gente, eu acabei de ligar agora pra Optimus Prime e ele falou pra mim que é porque você tem que ser digno. Tem que ser digno? Ah, é igual o Thor. Tem que ser digno, igual o Thor? Sim, igual o Thor, Dudu. Né? Eu caí em barco de escada. O que aconteceu que eu morri? Você não viu? Eu sou Optimus Prime. E eu te matei. Ah, é? Gente, pessoas que fazem mapa de escadona, coloquem madeiras brutas para eu poder roubar, tá? Não faz isso. Não, não faz mesmo. Isso, porque o Afri gosta de fazer parkour. Não gosta de fazer parkour, gosta só de roubar. Em vez de aprender a fazer parkour, não. Prefere chorar. Tá vendo? Eu sou ruim no parkour, mas eu tento, pelo menos. Eu tentei 5 vezes já e toda hora morro nessa merda. Não, mas tem que tentar mais. Ai, caramba. Ah, eu tô me coçando porque eu tô perdendo, Edu. Tá se coçando, menino. Ah, eu acho que foi quase quando tomei banho semana passada. Credo! Ah, entendi. Mas essa semana você tomou? Não. Semana retrasada eu tomei, ué. Ou! Entendi, Rafinha. Relaxa. Eu te entendo. Você entende? Você também toma banho assim que nem eu? Não, peraí. Mas eu te entendo, porque é o Afri, né? Ah, tá. Entendi. Como que eu tô aqui? Aqui onde? Ué? Aqui, que cor eu tô chorando aí? Edu, por que eu sou tão azarado assim? Não, eu sou sortudo. Cadê o Aruan? Cadê o Aruan? Caramba, olha onde eu tô. Eu tô aqui na frentona. É, só que tem um monte de Lucky Block pra trás, então a gente tá ganhando de você do mesmo jeito. E viva! E aí, como é que eu faço? Tem que voltar, parça. Aí, caramba. Aí. Olha, galera. O Prime, ele não morre na lava. Imagina. Ele nada na lava. Credo. Uou! Caramba, já toma, né? Ai, meu Deus do céu, eu morri de novo, porque eu sou um bosta. Eu sou o Bosta Tron. Bosta Tron?
Ferrou. Bosta Tron. Eu coloquei Game Mod 9. Game... Agora tá vai. Certo. Caraca, nossa, mano, você vai fazer o quê? Vai soltar raio pelo olho? Ô, oh, tem como fazer isso, será? Quê? Edu, eu fiquei sabendo que tem um mod desse. Solta raio pelo olho? Aham. Não é o quê? É o Ultron? É o mod do KOF. Do KOF? Do KOF? Do KOF é uma bosta. Ah, não. Você vai vir aqui agora. Apareça aqui. Apareça aqui, Afrin. Ah, não acredito que eu... Que isso, né? Nada. Esse povo é muito engraçado, porque eles choram. Pera, tô chegando já. E tava chegando. Nossa. Boa, Edu. Um dia você consegue, garoto. Vai lá. Ter fé, nunca desiste. Já vi essa música? Já vi. É pra aí. Você? Não, pra você mesmo. Ah, tá. Nossa. Caramba, tô muito feliz agora, sério. O cantor fez uma música pra mim. Quem? Ai, que besta, não é isso que eu tô dizendo. É o quê? Acabou de falar que é a música pra mim, assim. Tô dizendo que é pra você sonhar. Ah, o MC Gui... Não, não é MC Gui. MC Gui! Ah, MC Gui! Nossa, esses são todos Não, você não. O Edu ainda sabe. Agora, o Aruan, gente, ele não sabe nada de música. Ah, não. Imagina que não. O Aruan, é sério. Sabe o que ele escuta, galera? A rocha. A rocha? A rocha? Não, explica. Essa rocha pra você que achou que eu tava aqui sofrendo. Vai vendo. Vai vendo. O Apple escuta não, né? Tá vai vendo. Vendo. Bobo. Enxergando, olhando e vendo. Pera, já, eu ia atormentar vocês, mas não. Eu prefiro ganhar. Não, o Afrinho falou que eu não escuto música. Só explica então, Afrinho, quem que te manda todas as músicas no Skype? Só explica. O Edu, lógico, né, meu parceiro? Ah, sim. O Edu, óbvio, né, o Edu, você vai ver a playlist do Edu, é o quê? MC Guimê. É Chris Brown. Ô, louco, que você não curte Chris Brown? Ah, não. Chris Brown é break. Não, calma. Não. Você tá desonrando agora a família. Tudo tem um limite. Ei, yo! Ah, não, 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 não! Nossa, eu sei cantar ele, sabe? Edu se empolgou, galera! Eu só não sei cantar, entendeu? Porque tipo, é muito complicado cantar aquelas músicas deles, mas. É, Chris Brown é Chris Brown, né, parça? Eu cheguei dentro do SpawnPoint! Ai, não! Perdi! Morri! Eu preciso de uma coisa sua, me dê agora! Eu preciso de uma coisa sua, me dê! Eu também preciso de uma coisa sua, Dudu! Ah, mentira. Ai, Pedro. Ah, eu pedi uma coisa sua, meter blocos. Não, é mentira. O quê? Você acha que eu sou o quê? Oh, eu passei o spawn point ali, não. Eu voltei lá atrás. Se, todo mundo tem... Ele não deu o spawn point, ele confiou. Ah, tá bugado aqui, é pro Silver Plate. Ah, não. Não. Ah, e azar o seu. Ah, não, e Dudu. E Edu, tá tentando me pegar e não tá conseguindo? Sou mais rápido, porque seus olhos podem ver. Já toma, né? Já toma, né, Afri? Isso foi tudo proposital. Foi tudo proposital, né? Aham, com certeza. Eu ia chamar o James, mas eu acho que não é uma boa opção, né? Esse James, o James, ele já se meteu... Acho desnecessário. Ah, te acha desnecessário? Eu não, eu acho muito necessário. O que será de a gente chamar o James aí pra pegar calma essa era? Eita, James... Pegar a Mayara, quê? James, tá dormindo. Ele tava cansado de uma noite aí que... Sei lá, não sei porque ele disse que ia me botar no jeito, sabe? Sei lá. O quê? Que papo é esse? Eu tava doido uma noite dizendo, não, hoje você vai tomar jeito. Vocês falaram alguma coisa com ele naquele dia? Eu falei, você não lembra do que aconteceu naquela noite? O que é tomar jeito? Não, sei lá. É bebida? Não, acho que ele pegou o Afro de jeito. Hã? Tem que ser bebida. Hã? Ele pegou o Afro de jeito. Edu, eu sou o Megatron! Você me matou, Afro? Não, eu sou o Megatron. Você é o Megatron? Calma. Pronto. Chega de brincar. Sai! Eu sou o Megatron e acabou. Você é o Megatron? Legal. Sou o Megatron. O que o Megatron faz no filme? Vem, Afrin. Ele é do mal. Ele é ou era do bem? Ou do mal? Aliás, qual é o papel dele no filme? É, qual o papel do Megatron no filme? Você é um robô. Mas ele é o mais forte? Não, o mais forte é o Optimus Prime, que ele é o último Prime vivo.
O último Prime vivo. Agora eu queria falar uma coisa pra vocês, amigos que estão aí na frente já. É, eu acabei de colocar aqui algumas Lucky Blocks na ilha de vocês. Se vocês quiserem voltar lá pra baixo pra quebrar elas, inclusive o Aruan esqueceu duas sem eu falar nada, né? Mas... Tá brincando. É, o Afrin aqui pode pegar aqui as Lucky Blocks aqui da ilha dele que eu deixei pra ele. O Aruan também pode pegar dele também. É, e pega lá. Você também já pode tomar vergonha na cara, né? E parar de fazer isso com as pessoas, né? Você também pode, porque direto você faz isso com a gente. Né? Nunca fez com cedo. Deve ter feito, não. Prove, e aí? Fala aí o nome da escadona pra ele ver. Ah, esqueleto chato! Boa! Boa! Nem... Ah. Tá, vamos lá, tá? Não acredito nisso. Cadê, Edu? Falando da escadona aí, que eu fiz coisa errada com você. Mano, já foi tanto escadona, nem lembro. Você fez tanta coisa aí, errada. Aí, tá vendo? Você não tem, tá vendo? Você fez tanta coisa errada. Não tem o quê? Calma. Vocês estão muito loucos. O que que tá acontecendo? É o James. O James devia ter dado jeito nele. O James não deu jeito nele. Ah, não acredito nisso, meu Deus. Será que você vai falar de novo sobre esse assunto, Edu? Você quer que eu chame ele de novo? Ele não, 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 não. Ele tá dormindo? Onde que ele dorme? Na cama, né? De quem? É, vai saber. Aí... Escadona! Ele dorme na sua cama, Afri. É, ué. O James dorme na sua cama. Ganhei. Não. Já, Edu? Já ganhei. Eu quero saber uma coisa. O James dorme na sua cama? Dudu não ganhou. Ganhei sim! Dudu não ganhou! Faltou mesmo. Faltou onde você ganhou, Edu. O pessoal que tá vendo o meu vídeo aqui tá vendo que você não ganhou. Você colocou agora, não vale? Não coloquei. Já ganhei. Tô falando, você não ganhou, Dudu. Filho da mãe. E eu não precisei fazer nada. Aruan. Eu não precisei fazer nada. Pior que é verdade. Ai! Mas eu ganhei, Aruan. James... Ô, Afri, eu ganhei do coffee. James? Ó. Ah, não. Não tem James certo agora, Edu. Eu acho que esqueceu o Lucky Block aqui embaixo, tá, Afri? Ah, não. Eu não esqueci, não. Não venha, não, que eu tenho quebrar todas, tá? Eu acho que você esqueceu uma aqui embaixo, tá, Afri? Eu tô olhando pra tudo aqui, não tem nada, tá, Edu? Eu acho que você esqueceu, Afrinho. Se eu fosse você, eu olhava direito. Eu acabei de olhar, não tem nada, tá, Edu? Você tá olhando direito? Você tá olhando errado? Edu, não, vem com suas armadas de doido pra cima de mim. Você para de me atirar, você tem Lucky Block. Se você me matar, eu vou ficar bravo, porque você tem Lucky Block. Eu falei que você tem... Filho da mãe. Tô nem aí, porque você fez? Falou, vou matar todo mundo, tô voando já. Ah, não acredito nisso. Ai! Só vai matar alguém a hora que você quebrar a sua Lucky Block da sua ilha, que tá indo inteira. Vai lá. A Frim tá roubando? Tá roubando. Não tô roubando, porque não tem Lucky Block na minha ilha. Tá roubando. Mostra onde é que tá essa merda de Lucky Block. Vou mostrar. Vocês fizeram eu olhar, agora vai lá procurar a sua também. Filho da mãe. É? Filho da mãe? Filho da mãe? Ah, não. Calma. Edu, não tem Lucky Block. Ah, não. O que você falou, Afri? Não tem Lucky Block aqui, velho. Ainda bem que eu te enganei. Não, eu já ganhei, não me enganou. Mas você não tá matando, agora a gente matou a Rua sozinho. Não, eu não. Eu sou Optimus Prime. Não. Eu já matei ele, Edu, relaxa. Mano, ó, eu vou fazer... Ah, não, sai daqui, você é vilão, Edu, eu sou contra você. Eu vou ficar aqui, ó, se por um acaso o Aruan conseguir passar, ele passou, entendeu? Filho da mãe, sai. Tá bom. Para com isso, Afri! Aruan, ele é do mal. Não. O que tá acontecendo aqui? Afri, tá louco? O que o Afri tá fazendo? Ele tá deixando eu te atrapalhar. Boa, Afrinho. Edu, ele é do mal. Ele quem? Ô, Aruan, ele é do mal. Ah, não. Ele é do bem, a gente é do mal. Ai, tinha uma Lucky Block ali embaixo. Ainda bem que eu não ganhei. Tô combolado. O que você tá fazendo aqui, Dudu? Eu tô fazendo o que eu quiser aqui. O Afri não tá deixando eu jogar. Ô, Afri, eu vou chamar o James. Sai, mata ele. Vai, Aruan, mata ele. Vai, Aruan, boa. Vai. Ele é vilão, Aruan. Eu vou te ajudar. Você tá combolado? Eu vou... Ai. Aruan, me puxa pra você pra fazer a ponte, rápido! Me puxa pra... Quê? Me puxa pra você, rápido! Calma. O Aruan não pode usar comando! Eu não posso usar o subchubu! Mas eu posso! Então use! Calma, vou ganhar! Vai, Aruan! Sai! Ganhei! Não! Ah, o Afri roubou! Eu não roubei, Edu! Roubou! Não roubei! Ele roubou! Eu ajudei o Aruan, porque você... É o Optimus Prime. Você roubou! E eu sou o Megatron.
Você roubou. Não, quero saber. Roubou. Eu roubei o quê? Você que falou roubou, que tinha roubou, coisa roubou. Na minha e não tinha? Roubou. Roubou. Eu só usei a arte de trapaça. Não, não, não. Ah, tá. Agora... Eu usei a arte da trapaça também. Agora eu preciso dar uma olhada pra ver se realmente todo mundo ganhou. Eu tô tá. com muito... Não sei. Algo tá me falando que não é todo mundo que ganhou. Vamos ver. Calma. Eita! Ai, meu Deus. Aruan! O que você tá fazendo aí, Aruan? Eu tô tentando dar uma olhada aqui, calma. Aruan! Aruan! O quê? Você quebrou seu Lucky Block! Não, não quebrei não! Aruan, você volte agora! Não, é sério! Eu não quebrei! Eu dei. Tem não. Ai, meu Deus, tem um bicho aqui! Que isso? Mano. O Af. Ele é uma negação em pessoa, né? O Af. Uma negação, sério. O Af é. Tá. Edu. Você tá me ouvindo? Fala. Tem uma cigarra aqui, mano. Mano, fala pro James matar ela. Hã? Fala pro James matar ela. Mano, ele tá dormindo. Eu tô com medo, sério. Eu tenho medo de uma cigarra. Acorda ele. Edu, é sério. Esse é um macho, vai logo. Não, Edu, eu não vou matar ela, não. Eu tenho medo. Caraca. Esse é mar... Você quer que eu mande uma foto no grupo Leviosal? Que? Quer que eu mande uma foto no WhatsApp pra você? Não, Afi. Afi, relaxa, chama o James. Esquece isso. Eu não vou conseguir mais gravar vídeo hoje não, Edu, é sério. Não. Hã? Esquece isso, Afi. Edu, não, ela tá me enfrentando no computador, Edu. Afi, é uma cigarra. O nome disso daí é Cavalinho de Deus, você tem noção. Cavalinho de Deus? Uhum. É, Cavalinho não, de Deus. É Louva a Deus, ou... Isso, ele... Louva-a-Deus. Não, isso. Mas Louva-a-Deus é verde. Mas ele é verde. Então é Louva-a-Deus mesmo. Não é Louva-a-Deus, ele parece que tem umas garras na ponta. É cigarra. Então é cigarra mesmo. Finge. Esse tem umas pernas, né, Edu? Será que ele é um grilão? Ai, será que ele é um grito? É mutante. Ah, uma mulher. Ele não gosta de mulher. Deixa de lado. Mano. Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Enquanto o Afer tá lá tentando matar a barata lá, sei lá o que ele encontrou no quarto dele... A gente vai embora. Eu sei, é triste. Hoje, último vídeo do dia, né, Aruan? Desce. É hora da tchau, mas amanhã tem mais, galera. O vídeo vai ficando aqui, então. Eu espero que todos vocês tenham uma ótima tarde, uma ótima noite. Valeu, falou e fomos! Tchau! Afim? Tchau, gente!